As novas faixas exclusivas para os ônibus funcionam no horário de 6 às 9 da noite. Aos sábados, de 6 às 2 da tarde. A sinalização horizontal e vertical, como as placas, e a orientação dos guardas da S-Trans, reforçam as mudanças nas ruas Coelhos de Resende e Desembargador Pires de Castro. Então, a partir de agora, só os ônibus poderão parar aqui na faixa da direita. Os carros, não, nem parar e nem estacionar. A medida visa dar mais fluidez ao trânsito. O objetivo é dar mais vazão na via, deixar com que a via flua com mais facilidade. As pessoas que estão buscando estacionamento devem buscar as vias perpendiculares ou paralelas que tenha permitido que seja regulamentada o estacionamento. No caso de conversão à direita, é permitido seguir na faixa. O motorista só pode parar do lado esquerdo, estacionar em nenhum dos dois lados. E é proibido parar, mesmo que rapidamente, em frente aos estabelecimentos, como farmácias e pensões. Estou levando ao pessoal com câncer, deficiente, tudo levando de pé para o 25BC, porque eu não posso estacionar na porta da pensão. Então foi péssima essa medida aqui. As opiniões se dividem e muita gente ainda está se informando sobre as mudanças. Grande parte avalia que com o tempo o trânsito irá melhorar. Quem vai para o shopping fica fácil entrar para a direita. Agora quem pegar a Praça João Luiz direta, que é a esquerda, fica difícil. E aí os carros aqui, a maioria, não dão preferência. Aqui é péssimo. Nesse trecho aqui não funciona. Isso aí é num trecho longo. O que o senhor acha dessa medida? Foi a medida essa, exatamente. Vai fluir melhor? É bem provável, né? Porque tem que mudar, né? Agora a pessoa dona de carro tem que ver. Se ele for em frente, ele tem que pegar o meio. Se eu for pegar para a direita, pega a direita. Aí tudo bem. Não vai atrapalhar os ônibus nem a gente, né? Em entrevista coletiva, o diretor de trânsito da S-Trans deu detalhes sobre o projeto e anunciou outras mudanças. Essas medidas elas vêm para adequar a nossa cidade, que tem tido um fluxo, um aumento da frota de veículos. Para todos terem ideia, de 2003 para 2014, essa frota mais do que dobrou. Então, a gente precisa adequar, pelo menos as principais avenidas, para terem condição de assumir, né, dar condição de tráfego para esse aumento da frota veicular. Então as pessoas devem se acostumar nos próximos dias. Outras medidas em outros pontos da cidade também serão feitas, justamente para dar mais vazão no tráfego de veículos. A nossa ideia é que as pessoas consigam fazer o seu trajeto numa velocidade maior, no menor tempo.